Faripass é uma empresa de tecnologia que trabalha na área do agronegócio. Nós atuamos desde o produtor até o consumidor final, levando soluções para comunicação entre esses elos na cadeia de abastecimento. Nesse ano, nós conseguimos estabelecer um alinhamento nos nossos sistemas com o padrão GS1, principalmente do GS1 128, que é hoje utilizado internacionalmente entre a comunicação entre os elos da cadeia, e isso facilita demais o processo de entendimento entre as partes da cadeia de abastecimento. Então, o fato de a gente ter adotado esse padrão e estar disseminando esse padrão pelo Brasil e pelo mundo também, a gente consegue ter mais acesso a esse mercado e os produtores, os exportadores, ao mercado brasileiro também. As etiquetas foram padronizadas com a estrutura de informação dentro deste padrão. Então, no momento que eu recebo uma mercadoria, eu tenho já essa informação numa estrutura que o meu sistema lê e entende o que eu estou recebendo. O que é mais interessante nesse processo é o alinhamento entre uma entidade, a GS1 e a Paripasso, buscando levar benefício para a cadeia de alimento, para a cadeia de suprimento, e isso reflete num alimento qualitativamente melhor para o consumidor final. Para nós, isso está na essência, no nosso propósito de trabalhar dentro da empresa, né? A gente tem aqui a alimentação consciente, é o nosso foco de trabalho. Então, é uma entrega de valor para o nosso cliente. Após esse reconhecimento, esse trabalho conjunto da GS1 conosco e o apoio todo que foi realizado em um trabalho realmente de colaboração, a gente implementar isso e levar para os elos da cadeia de abastecimento, principalmente o produtor e o fornecedor hoje das redes de supermercados. Isso vai trazer um ganho de eficiência para o país, né? e de muita eficiência também para a redução de desperdício de alimentos. É um alimento vivo, é um alimento que tem vida própria e um limite desta vida própria. Então, quanto mais rápido e mais eficiente a gente trabalhar do campo até a mesa, menos desperdício além da qualidade, a gente vai entregar para o consumidor final.